pessoal. Isso aqui parece um hortelã do brejo. Olha isso. Bastante aqui, ó. Filmar aqui para vocês e pesquisar, passar para vocês. Não sei se foi alguém que plantou, né? Então vamos pesquisar. Olha isso. Tá no brejo aqui, ó. E assim vamos terminando esse vídeo. Esse hortelã de brejo.